Botei a melhor roupa pra esconder os meus defeitos. Exagerei no perfume pra te impressionar. Cheguei mais cedo pra te ver chegar. E você chegou atrasadinha, mas tava linda. Minha boca calou, mas meu coração gritou por cima. Vai na fé, aposta nela que ela é uma boa menina. Vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece, tira seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. E vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece, tira seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. E daí que é o nosso primeiro encontro. Hoje eu te beijo e pronto. Hoje eu te beijo e pronto. Coisa boa, estamos chegando aqui com o programa essencial, e nada atrasadinho não, viu gente, no horário certo. Sejam todos bem-vindos aqui na nossa tarde, sejam todos bem-vindos aqui no nosso programa essencial, programa musical para vocês aí de casa. Antes de conversar aqui com o nosso convidado, eu convido você aí de casa, é você mesmo que está nos vendo agora, para fazer parte aqui do nosso programa essencial através da nossa rede social, WhatsApp, Facebook, estamos também lá no YouTube. YouTube, você se inscreva no nosso canal, dá o seu likezinho pra gente e você já está fazendo parte aqui do nosso programa. Estamos também lá no Facebook, né? Facebook, você vai lá e curte a nossa página, já faz parte também aqui do programa e, lógico, você pode mandar sua mensagem, né? No nosso WhatsApp, que é o 98815-6354. 98815-6354 é o seu canal direto com a gente aqui. Então você manda a sua mensagem, manda o seu pedido, né, da semana, qual a pauta que você quer ver. Ficou com alguma dúvida? Manda a sua mensagem pra gente aqui, né? O programa de hoje, como eu falei pra vocês, é o programa musical. Vamos conhecer um pouquinho aqui desse artista apucaranense que é o Mike William. Muito boa tarde. Boa tarde. Bem-vindo aqui no nosso programa. Primeira Obrigado. Vez, né, Mike? Primeira vez. Ei, coisa boa. Primeira de muitas, né? Deus quiser. Assim Deus esperamos, quiser. Né? Ô, Mike, você começou aqui fazendo uma música pra gente aqui, que é uma música que tá no auge, aí, tá no top, né? Que é essa garotada nova que tá chegando agora, com uma pegada diferente, né? Sim, sim. Uma pegadinha diferente. Você, as suas raízes, você vem aí de uma raiz mais sertaneja, uma questão mais pop, como é que é? Na verdade, eu comecei, tipo, gostando mais do rock. A minha primeira vertente foi o rock, foi o rock. Mas logo em seguida eu já migrei pro vaneirão, bailão mesmo. Bailão mesmo, bailão, né? Mesmo. Então você fez esses bailão que a gente... eu dancei muito em bailão. Quem é de Apucarana, quem não lembra aí do Scala, né? Quem é de Apucarana aqui não lembra aqui do pessoal aqui da Rua Ponta Grossa, que tinha também aqui, né? O Estância. Estância, então, esses bailão todos. Então você vem dessa escola aí. Sim, inclusive eu sou de Guarapuava, que eu, até onde eu sei é a capital paranaense... Dos bailão, né? Dos bailão, exatamente. Até mais que Curitiba e Maringá. Só em festa, qualquer coisa que tem na cidade lá, tá fazendo, é vaneirão, é bailão. Então, eu venho de lá, é assim que é. E faz tempo que você tá aqui em Apucarana? Fazem 13 anos. 13 anos já que você tá aqui, né? 13 anos, inclusive eu até toquei muito no Clube dos 40, que no, quando tinha o Galpão. Galpão. Eu tocava. Opa, época do Galpão aqui ainda, né? E no Clube dos 40 o pessoal toca muito, exatamente isso, o vaneirão, né? Ou a famosa música gaúcha, né? Isso, todo é mundo hoje fala, bailão gaúcho, né? É verdade. Que nada mais é que a vaneira, né? O bom vaneirão ali. Vaneira, né? Short, rastapé, valsa. E você toca e canta também, faz o vocal também. Sim. Faz vocal também, né? E barzinho? Como é que funciona essa questão de barzinho? Você faz, você fez ou você faz ainda barzinho? Muito? Hoje em dia, na verdade, eu trabalho mais com o barzinho. Barzinho, né? Hoje em dia, mais é o barzinho. Lá de vez em quando, tem um bailinho ou outro, principalmente em Maringá, que a gente toca bastante com o pessoal.
O pessoal da banda Só Chamego. Certo. A gente toca lá em Maringá, no Estância Gaúcha. O famoso também, né? O Estância. O pessoal sai daqui. Exatamente. Inclusive, o pessoal tá aqui de Apucarana, toda a região, para ir para Maringá, para o Estância. Exatamente. Né? Esse é muito famoso. Lota van, e vamos de van, excursão, para ir todo mundo para lá, né? E essa questão do barzinho, Mike, é uma questão do pessoal, assim, do artista estar mais ligado ao seu público, aos fãs ali, né? Você, já aconteceu de você estar ali tocando? Você falou que vem dessa escola da vaneira, aí, de tocar o vaneirão e tudo mais. Às vezes você tá ali naquela vibe, tocando ali, alguém manda para você lá aquele famoso Toca Raul. Como é que você lida com isso, né? Você tá no estilo, de repente você tem que mudar para outro estilo. Sim, é verdade, sempre tem. É, a gente tem uma pequena variação da vertente que eu tô hoje, é o sertanejo. Certo. Mas a gente tem sempre que ter aquela variaçãozinha. Uhum. Ah, tem um pop rock, tem um sambinha, tem um pagode, tem alguma coisa diferente, sempre precisa ter, né? Até porque hoje em dia esses bares e tudo mais não é nada temático, né? Não tem não tem um tema. É diferente, por exemplo, aqui em Apucarana, nós temos aqui em Apucarana a casa do rock. Ou seja, você vai lá, você tem certeza que você vai encontrar rock, né? Apenas então somente o rock. Em Londrina, Maringá, nós temos também os barzinhos que são de samba, de pagode. Então você vai lá, você sabe que você vai encontrar isso. Agora, nos bares da vida por aí, não tem isso, né? É uma coisa mais eclética. Todo mundo toca, tem que tocar outras coisas também, né? E para o artista lidar com isso, ou seja, ele tem que fazer em casa, achar uma programação pronta já, justamente para poder suprir isso, né? Exato. Inclusive, tem um lugar em Rolândia. O dono, ele é lá de Passo Fundo. Uhum. Então, se não tocar vaneirão pra ele, nem que seja no finalzinho ali. Tem que tocar. Ele fala assim, muda o repertório, faz os vaneirão ali pra mim que... Daí você volta, digo, opa. Se é pra tem que agradar o patrão. Agradar o chefe, senão não tem jeito. Exatamente. Bom, nós vamos pro nosso intervalo então, ô Mike. O que, que você preparou então pra gente sair aqui com essa... Vamos fazer aqui um Bruno e Marrone? Bruno e Marrone, exatamente. É um timbre alto, né? É, tem alto. Tem que estar com a garganta bem... Tem que estar afinado. Senão... É isso aí então, nós vamos pro nosso intervalo, gente. Já voltamos, tá? Fique aí que tem muito mais músicas pra vocês. E todos os amantes já adormeceram, e todas as palavras já se calaram. Já não vive um mundo em que se perderam, nem as madrugadas em que se amaram. Quero sentir, quero ouvir. Seus passos de volta à minha porta, pra dizer que me amava quando estava longe, e deixar que amanhã junto nos encontre, e que passe a ser vida que hoje é só sonho, e que se acabe os segredos, e que se aumente os desejos. E assim enquanto eu te beijo, que mude o destino por um minuto, que meu corpo encontre em seu corpo um prazer absoluto. E assim enquanto eu te abraço, me aperte em seus braços por um minuto, de um jeito que só você sabe, de um jeito que só eu sei. Curso básico de microblending, design de sobrancelha, ministrado pelas especialistas Leandra Silva e Leila Lopes, ambas certificadas por professores especializados da Fibraus, a maior academia de microblending da Europa. Dias 24 e 25 de março, domingo e segunda-feira. Mais informações 439-9968-8726 ou 439-9911-8726.
8001. Curso básico de microblending. Design de sobrancelha. Hey! Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, essa noite dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu no meu quarto e sorrindo me estendeu a mão, se atirou em meus braços e beijou-me com emoção. E matando a paixão recolhida num delírio de felicidade, em soluços você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de um minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de um minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. Acordei, não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Estamos de volta com o nosso Essencial na sua tarde. Música de primeira, né, gente? Relembrar as velhas músicas, músicas boas, né? Faz bem para qualquer um. E eu convido você de casa novamente a fazer parte com a gente aqui do nosso programa Essencial através da nossa rede social, né, gente? Eu sempre falo aqui que é um prazer ter você aqui no programa Essencial. Mande a sua mensagem pra gente através do nosso WhatsApp 988156354. É o nosso canal direto com vocês. Você pode também curtir a nossa página no Facebook, você pode se inscrever no YouTube, ou seja, não dá para ficar fora aqui do nosso programa Essencial. No programa de hoje estamos aqui com esse artista aqui, o Mike William, né? Eu sempre volto aqui, Mike, falando pro pessoal de casa aí da questão da mídia social, né? Que hoje em dia tá tão em alta e tudo mais. Você se utiliza dessa ferramenta para divulgar seu trabalho, sim, agendas e sim, tudo mais? Sim, tudo na minha página oficial no Facebook. Uhum. O Instagram eu também tenho, mas não uso muito. Não usa muito, né? É. Mas, em geral, mesmo é só o Facebook mesmo que eu uso. Sim, hoje em dia ele acabou se tornando até essas mídias sociais, a gente se tornou o empresário da gente, é né? Verdade, é o divulgador, é verdade, né? Mesmo. É tudo para hoje em dia, sim, né? Sim. A questão da facilidade que essa modernidade trouxe, né? O acesso fica muito mais fácil, né? Muito mais fácil. Aí não precisa o seu Francisco mandar... comprar as moedinhas. As fichinhas ali, tá ligado na rádio lá. Bom, você tocou num assunto muito bom, né, cara? Muito, muito legal. Que é essa questão que antigamente era muito mais difícil, muito, né? Nós temos. Seu Francisco, gente, que ele tá tocando aqui, tocou no assunto aqui, é o pai de Zezé de Camargo e Luciano, né? Quem assistiu o filme aí sabe da história deles, né? O que esse pai fez pra conseguir. Pelo menos colocar essa música na rádio, né, para poder tocar. Hoje em dia, para um artista que está começando, ou mesmo quem não está começando, quem está na estrada faz um tempão aí, né? A internet ela ajuda um pouco, né? Nessa questão. Apesar que você tem que ter muito conhecimento também dentro de rádio, dentro de TV, para você conseguir o seu espaço, né? É meio complicadinho hoje, mas a internet ela vem para ajudar nessa questão, né? Ajuda bastante. No caso, um bom exemplo que a gente tem é a Bruna Viola, uhum, né? Que ela se fez no YouTube. Se fez no YouTube, exatamente.
Exatamente. Do YouTube para a televisão e para o rádio, né? Ela fez pro o inverso para o Brasil. Exatamente. Na realidade, ali, a internet ela costuma dar uma divulgação. É, na realidade, você colocou na rede social, né? O Brasil inteiro pode te ver, ou o mundo inteiro pode te ver. Né? Então você tem que levar sorte. E muita gente hoje paga, né, para você ter muitos likes, porque quanto mais para subir. É, então, um pouco de dinheiro fala um pouquinho mais alto também do que o talento, né, infelizmente. É. Como tudo acontece, né? Em geral é assim. Como tudo acontece. Bom, fala um pouquinho da sua vida aqui. O pessoal de casa está vendo aqui através do nosso telão, que nessa foto principalmente aqui, o seu semblante diferente, né? Uma silhueta meio diferente, né? Um pouquinho diferente aqui, né? Dá diferença. Tá, né? Bem diferente. Bom, quem tá te vendo aqui, lógico, você de casa já notou também, né, gente, que ele emagreceu bastante. Você fez uma cirurgia, né? Fiz. Mas o que te levou a fazer essa cirurgia? Tava te atrapalhando na vida artística, ou foi uma questão de saúde mesmo, ou foi estético? Então, a vida artística, tem um vídeo que minha esposa gravou ele, eu vi assim, a minha nuca, nossa, bateu um desespero, sério, parecia que tava nascendo outro Mike, assim, de tão gordo que eu tava, e eu já tava numa situação que eu não conseguia mais amarrar calçado, tava difícil para respirar, tava muito difícil para mim. A questão de saúde, realmente, exatamente, né? Então, eu vou acabar morrendo, porque na verdade é isso que acontece, né? Exatamente. E você tomou essa decisão de fazer essa cirurgia de redução de estômago, sim, no caso, né? Nós já trouxemos aqui no nosso programa já vários especialistas falando sobre isso, que não basta apenas você tomar essa decisão, né? O seu corpo tem que estar apto para isso também, né? E é uma série de exames que tem que ser feito? Não só exames, mas também são vários especialistas em cada área. Tipo, eu até hoje tenho nutricionista e psicólogo, endocrinologista e até mesmo o médico que fez a cirurgia, né? Então acompanha. E já tem. Você fez a cirurgia tem mais de ano já, né? Faz um ano e dois meses, mais ou menos. E nesse período todo, você perdeu quantos quilos? Ao todo, 54. 54 ossos já. Diminuiu bastante, né? Bastante. E a tendência é continuar diminuindo ou já vai dar uma estagnada? Geralmente após um ano estaciona. O meu peso já é o peso mesmo. O peso seu mesmo hoje. Tá. E isso impactou muito na sua vida artística? Por exemplo, você notou, muda muito a questão de respiração, postura, a postura também, sim, muda, né? Você acha que você consegue alcançar hoje notas mais altas depois que você fez cirurgia, ou isso não interfere em muita coisa? Eu acho que em relação às notas mais altas, não mudou. Eu acho que a minha voz abriu um pouco mais. Abriu-se um pouco mais, né? Eu aguentava muito, muito fechado, porque eu tinha um pouco de papo aqui, assim. Mas em relação à voz, foi só isso mesmo. A única mudança que teve foi essa, né? Bom, deixando um pouquinho sua vida de pessoal de lado aqui, a gente já invadiu um pouquinho a vida dele aqui. Eu quero saber dessa questão artística. Nós notamos aqui, você já fez 3 músicas pra gente aqui. Eu notei que você tem muita influência aqui na questão do pessoal do sertanejo, né? Cara, você já falou aqui do pessoal de rock, mas sertanejo. Quem hoje você acha que representa muito bem a música sertaneja? Hoje? Hoje? Tanto pra mim, que eu também gosto bastante de seguir, Bruno Marrone e Marcos Ibellucci. Pra mim são os ícones que eu procuro seguir. Porque hoje em dia nós temos uma miscelânea muito grande em cima disso, né? Sim. O pessoal tá pegando muitos ritmos e misturando dentro da música sertaneja. Exatamente, a música sertaneja em si tá deixando de ser o sertanejo, né? O pessoal agora, ultimamente, estão fazendo muito reggaetones, um negócio assim que é um ritmo. Funk-nejo, pagode-nejo e outros nejos aí, né? Vem muito em cima disso, né? E esse brega? Esse brega, não, o pessoal fala essa dor de cotovelo que as mulheradas invadiu, né? Essa questão da sofrência. Teve muito aí essas mulheres que invadiu muito esse universo, que até então era um universo masculino, né, cara? E trouxeram muito essa sofrência. Você como artista, você acha que isso vai perdurar muito ou você acha que é uma fase? Eu acho que não é fase, porque, na verdade, eu acredito que o talento delas fala por si só. Uhum. E, tipo, um exemplo, a Marília Mendonça, ela é uma grande compositora. As músicas dela, o nicho dela, conta aquilo que ela prega, o que ela
quer falar na música, é aquilo, né? E geralmente muitos fãs dela vivem aquilo. Vem de vivência, é isso. Exatamente. Que eu vou fazer as músicas dela, inclusive a que fez a primeira que abriu portas para ela, aconteceu com a tia dela. O infiel, né? Foi uma tia dela que viveu. Ela botou na ponta do lápis, mandou para gravar. E todo mundo conheceu primeiro Marília Mendonça como compositora, né? Você lembra muito bem isso, né? Ela como compositora, depois que ela foi lançada aí como cantora, né? E que faz sucesso até hoje. Tudo que ela toca, a gente vira ouro, né? A mulher tem toque de Midas, né? Porque qualquer música que ela lança vira ali sucesso estrondoso, né? Bom, falando em Marília Mendonça, nós vamos terminando aqui nosso programa. Infelizmente, nosso tempo está acabando. Eu queria que você deixasse, então, aqui seu contato, pessoal de casa, aí, seu telefone, ou que seja o seu Facebook, pessoal entrar em contato com você. E eu queria fazer um pedido para você, se a gente poderia terminar nosso programa, então, com a música da Marília Mendonça, pode ser? Opa, pode ser. Então, pessoal de casa, então, que gostou aqui do Mike Willian, então, pode entrar em contato com você, né? O telefone para contato é 43996123655. E o Instagram é mike.william00. E a minha página oficial no Facebook é facebook.com/MikeWOficial. Tá tudo lá, gente. O Mike é com K, viu, gente? M-A-K-I, tá bom? M-A-I-K. É K? M-A-I-K. M-A-I-K. É, voltou o I, M-A-I-K. Mike William, então, gente, pra vocês aí de casa. Podemos sair, então, com a Marília Mendonça? Vamos lá. Então, obrigado pela sua audiência. Nós voltamos amanhã aqui com o nosso programa Essencial. Mike William pra vocês. No começo eu entendia, mas era só cama, não tinha amor. Lembro quando você dizia, vou desligar porque ela chegou. E a gente foi se envolvendo, perdendo medo. Não tinha lugar e nem hora pra dar um beijo. Coração não tá mais aceitando, só metade do seu te amo. É uma ciumeira atrás da outra, ter que dividir seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante, a verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra, ter que dividir seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante, a verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra.